Hoje nós vamos fazer um exercício para um medo que é muito comum, né? Um medo que já me atingiu demais, hoje já diminuiu, mas ainda atinge um pouco. E eu penso assim que é um medo que atinge mais nós mulheres. É o medo de dirigir, né? Hoje nós vamos fazer o exercício para vencer o medo de dirigir. Vamos lá. Mesmo que eu sinta muito medo de dirigir, eu me amo e me aceito profunda e completamente. Mesmo que eu sinta muito medo de dirigir, eu me amo e me aceito profunda e completamente. Mesmo que eu sinta muito medo de dirigir, eu me amo e me aceito profunda e completamente. Esse medo de dirigir que eu sinto, medo de dirigir, medo que me causa uma dor de barriga, medo que estremece as minhas pernas, medo que me dá uma friagem na barriga, medo que me paralisa. Esse medo de dirigir, eu sinto muito medo de dirigir, muito medo de dirigir. Mesmo que eu sinta esse medo de dirigir, eu me amo, eu me acolho, eu me aceito, eu me perdoo. Mesmo que eu sinta esse medo de dirigir, medo que eu sinto de dirigir. Quando eu penso em entrar no carro, eu começo a suar frio, barriga dói, as pernas tremem. Eu me imagino me envolvendo em acidente, eu me vejo batendo o carro, eu vejo muitas tragédias acontecendo. Passa um mundo de tragédias na minha cabeça quando eu penso em dirigir. Esse medo de dirigir, sinto muito medo de dirigir. Eu sinto muito medo de dirigir. Sinto muito medo de dirigir. Esse medo que eu sinto de dirigir. Medo de dirigir. Esse medo de dirigir. Medo de dirigir. Medo de dirigir. Medo de dirigir que eu sinto. Medo de dirigir. Eu sinto muito medo de dirigir. Sinto muito medo de dirigir. Sinto muito medo de dirigir. Sinto muito medo. Muito medo. Muito medo. Muito medo de dirigir. Muito medo de dirigir. Mesmo que eu sinta esse medo de dirigir, eu escolho me amar e me aceitar profunda e completamente. Mesmo que eu sinta esse medo de dirigir, eu escolho me amar e me aceitar profunda e completamente. Mesmo que eu sinta esse medo de dirigir, eu escolho me amar e me aceitar profunda e completamente. Eu sinto muito medo de dirigir, mas eu escolho dirigir com calma, eu escolho dirigir pacientemente. Eu sei passar as marchas tranquilamente. Eu passo as marchas corretamente. Eu dirijo com calma. Eu dirijo muito bem. Eu escolho dirigir muito bem, porque é uma escolha que eu posso fazer e eu faço. Eu escolho dirigir muito bem. Eu escolho dirigir muito bem. Eu dirijo muito bem. Eu dirijo muito bem. Eu sou atenciosa. Eu observo os retrovisores com muito cuidado e atenção. Eu troco as marchas com muito cuidado e atenção. Eu acelero com cuidado e atenção. Eu piso no freio com cuidado e atenção. Eu sei trocar as marchas com muito cuidado, com muita atenção. Eu passo as marchas corretamente. Eu dirijo corretamente. Eu olho nos retrovisores regularmente. Eu dirijo com muito cuidado e atenção. Eu dirijo com muito cuidado e atenção. Eu dirijo com muito cuidado e atenção. Eu dirijo perfeitamente. Eu sei dirigir. Eu sei dirigir. Eu gosto de dirigir. Eu amo dirigir. Dirigir é muito útil. Eu sirvo as pessoas com meu trabalho de direção. Eu sirvo as pessoas com meu trabalho de direção.
O meu trabalho de direção me serve muito, é muito útil para mim. Eu sei dirigir. Eu dirijo muito bem. Eu dirijo muito bem. Eu dirijo muito bem. Eu dirijo muito bem. Eu dirijo muito bem.